Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje a tia Evânia e o senhor Alfabeto viemos aqui para relembrar com vocês o som da letra do nome de cada um. Vamos começar com a letra do Arthur, que tem o som de A. A. Tem também a letra do Bernardo, que tem o som de B. B. A letra da Isadora, que tem o som de I. I. Tem a letra do José Pedro, que tem o som de Z. Z. Também temos aqui a letra da Luísa, que tem o som de L. L. Também temos outro colega na sala que começa com a mesma letra da Luísa, que é o Lucas. Vamos falar o som da sua letra, Lucas. L. L. Também temos a letra da Mariana, que tem o som de Tem outro coleguinha na sala com a mesma letra da Mariana, que é o Matias. Vamos falar o som da letrinha Matias. Temos também a coleguinha Maria Fernanda, que começa com a mesma letra, né? Vamos falar, Maria Fernanda? Temos o Rafael, que essa letra tem o som de Temos a Yasmin, que tem um sonzinho muito parecido com a outra letrinha. Essa letra não parece a letra da Isadora, né? Mas o som é o mesmo. Vamos falar, Yasmin, o som da sua letra? I. I. E temos aqui também a letra do Vitor. Vamos falar o sonzinho da sua letra, Vitor? E aí, crianças? Vocês lembraram do som da letrinha? O senhor Alfabeto está muito feliz com vocês, porque vocês estão muito espertos. Estão aprendendo já o som das letras, né? Agora, fica com Deus. Um grande beijo da tia Evânia e do senhor Alfabeto.